Olá meus amigos, eu sou Marcelo Nunes e esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. E hoje eu trouxe para você este lindo jogo americano natural. Esta peça ficou com um peso de 205 gramas e uma medida de 53 cm por 30 já com as franjas, tá? Sem as franjas ficou com uma medida de 44 cm por 30, dependendo da tensão do seu ponto, você consegue fazer três peças e ainda sobra fio no novelo. Vamos fazer para esta peça? Eu vou usar o Euro Roma Natural Marcelo Nunes na espessura 6. Tá, vou usar uma agulha de 3 milímetros e meio. O novelo vem 795 metros. Faço o nozinho inicial. E trabalho aqui 70 correntes. Uma, duas, três, tenho aqui as 70 correntes. Para você fazer a sua peça do tamanho desejado, basta colocar no cordão de correntes correntes pares, tá? Pulo aqui a primeira corrente, olha, o que está na agulha eu não conto. Pulo a primeira a partir da segunda. Vou fazer um ponto baixo em cada corrente, pegando no avesso da corrente. Repara que aqui no avesso, eu tenho esta alcinha aqui da corrente, olha. Então, eu trabalho um ponto baixo em cada corrente, pegando nesta alça que tem no avesso da corrente, até chegar lá na última corrente. Cheguei com os pontos baixos até na última corrente, fiquei aqui com um total de 69 pontos baixos. Retorno o trabalho, faço quatro correntes para subir: uma, duas, três e quatro. Laço a agulha. O primeiro ponto olha, corresponde às correntinhas que eu subi, tá? Então eu vou para o próximo ponto, olha, o segundo ponto. Coloco a agulha, pegando as duas alcinhas em cima do ponto, pego o fio e puxo, laço. Vou no ponto seguinte, coloco a agulha, pego o fio e puxo novamente mais uma vez, laço, vou no próximo ponto, pego o fio e puxo, então eu trabalhei três pontos aqui: olha, um, dois e três, laço, passo a agulha aqui por dentro dos pontos, deixando duas alças na agulha, tendo as duas alças na agulha, laço, tiro uma alça. Agora eu laço, tiro duas e faço uma corrente. Vou repetir o processo. Laço a agulha. Só que a partir do motivo agora que eu vou fazer, eu vou iniciar no mesmo ponto onde já está ocupado, olha, tá vendo? Já tem um ponto aqui. Então eu vou iniciar no mesmo ponto que eu fiz o último ponto aqui. Coloco a agulha, pego o fio e puxo. Laço, vou no próximo ponto. Puxo. Laço vou no próximo ponto. E puxo. Laço, passo a agulha por dentro dos pontos, deixando aqui duas alças na agulha. Laço, tiro uma alça, laço, tiro duas e faço uma corrente. Mais uma vez para não ter dúvidas. Laço. Venho aqui no mesmo lugar onde eu fiz o último ponto, olha. Coloco a agulha, pego o fio. Laço, vou no próximo ponto. Laço vou no próximo ponto, laço passo aqui pelos pontos, deixando duas alças na agulha, laço tiro uma alça, laço tiro duas e faço uma corrente, repito este processo até o final da carreira, chegando aqui no final da carreira, olha aí que lindo vou fazer mais um motivo aqui ó, do mesmo jeito que eu estava fazendo, tá? Uma corrente. Agora eu só tenho um ponto aqui no final. Olha, neste último ponto, eu faço um ponto alto. Olha aí, que ficou igualzinho o início aqui da carreira. Olha aí, aqui eu iniciei com quatro correntes, que quatro, três correntes é para um ponto alto e uma corrente de separação. Aqui eu tenho uma corrente de separação e um ponto alto. Retorno o trabalho. Agora eu vou fazer aqui a carreira de pontos baixos, tá? Eu vou sempre repetir assim, ó. Uma carreira com esses motivos e a outra com ponto baixo, uma com os motivos e a outra com ponto baixo, tá? Então, para iniciar aqui não preciso fazer correntes, eu só dou uma alongadinha aqui, ó, tá vendo? Coloco a agulha no primeiro ponto, pegando as duas alcinhas do ponto, faço um ponto baixo. No espaço seguinte, faço um ponto baixo. Em cima do motivo, tem um espacinho aqui, ó. Vou abrir para você ver, olha lá. Que daí eu pego as duas alcinhas em cima do ponto, tá vendo? Faço um ponto baixo. Um ponto baixo no próximo espaço. E um ponto baixo em cima do próximo motivo. Pegando as duas alcinhas. Um ponto baixo no próximo espaço, um ponto baixo nas duas alcinhas do próximo motivo. Trabalho desta forma até o final da carreira. Finalizando então aqui a carreira de pontos baixos, faço, fiz o um ponto baixo dentro do espaço. Agora eu faço um ponto baixo aqui sobre o motivo, pegando as duas alcinhas. E aqui no último espaço. Então, eu tenho que fazer um ponto baixo para a corrente e um ponto baixo para o ponto alto, certo? Então, eu vou fazer dois pontos baixos dentro do espaço, olha. Um e dois. Retorno o trabalho. Agora, eu vou repetir aqui a segunda carreira. Para não ter dúvidas, olha. Quatro correntes para iniciar: duas, três e quatro. Laço a agulha. Vou no ponto seguinte, ó. Coloco a agulha, pego o fio. Laço, vou no próximo ponto. Coloco a agulha, pego o fio. Laço, vou no próximo ponto. Coloco a agulha, pego o fio. Laço, passo a agulha por dentro de todas as alças, aqui, deixando duas na agulha. Laço, tiro uma alça, laço, tiro duas e faço uma corrente. Parece um pezinho de galinha, né, ó? Repito o processo, só que agora iniciando aqui no mesmo lugar que eu fiz o último ponto, olha. Coloco a agulha, pego o fio uma vez no próximo ponto. Duas e três vezes. Laço, passo a agulha aqui por baixo de todo mundo, deixando duas alças na agulha. Laço, tiro uma alça, laço, tiro duas e faço uma corrente. Laço e repito o processo novamente até o final. Da carreira. Chegando no final da carreira, olha aí que lindo! Cada carreira feita, mais bonito fica. Já fiz aqui o motivo, já fiz a corrente. Faço um ponto alto no último ponto. Ele fica bem aqui, ó. Escondidinho, viu? Olha aqui, ó. Então, olhe bem aí, tá? Ó, pega as duas alcinhas dele e faço aqui um ponto alto. Feito o ponto alto, retorno o trabalho. Agora eu vou repetir a carreira de pontos baixos, da mesma forma que eu fiz aqui a terceira carreira. Dou aqui só uma alongadinha, coloco a agulha no primeiro ponto, pegando as duas alcinhas, faço um ponto baixo, um baixo dentro do espaço, e um baixo sobre o próximo motivo, pegando as duas alcinhas. Um baixo dentro do espaço, seguinte. Um baixo nas duas alcinhas do motivo, um baixo dentro do espaço e um baixo nas duas alcinhas do próximo motivo. E trabalho desta forma até o final, chegando lá no final. Faço dois pontos baixos dentro do espaço, igual eu fiz aqui na carreira anterior. Retorno. Aí eu subo com quatro correntes e repito aqui novamente os pezinhos de galinha. Aqui, tá? Então, trabalho desta forma até o tamanho desejado. Aqui eu fiz até eu ter 25 carreiras, tá? 25 assim no total, olha, contando da primeira carreira de pontos baixos. Aí contando, né? Olha, uma, duas, agora de ponto baixo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25 com a última de pontos baixos. Olha aí que lindo! Então, feito aqui a última carreira em pontos baixos, ó, finalizei aqui. Agora eu vou trabalhar aqui umas franjas aqui na extremidade da peça, tá? Aqui ao finalizar a carreira. Então, eu tenho os dois pontos baixos aqui dentro do espaço, olha. Então, eu coloco a agulha aqui no último ponto baixo. Desse jeitinho, olha. Só dou uma alongadinha aqui. Pego aqui o ponto baixo, ó, o último, olha aí. E faço aqui um ponto baixo. E faço 18 correntes. Uma, duas, três. Feito aqui as 18 correntes, eu venho aqui nesse espaço, aqui, ó. Tá vendo esse espação? Faço um ponto baixo aqui dentro do espaço. Faço 18 correntes novamente. Uma, duas, três. Feito as 18 correntes, agora eu venho aqui, ó. Tá vendo que entre um espaço e outro, eu tenho ponto baixo aqui, ó. Então eu pego aqui no um pontinho, olha aqui, ó. E faço um ponto baixo. Eu vou trabalhando desta forma. Faço 18 correntes, prendo dentro do espaço. 18 correntes, prendo aqui no ponto baixo da lateral. 18, um baixo. 18, prendo no baixo, tá? Aqui em toda a extremidade, até chegar aqui na outra pontinha. Cheguei, então, aqui, olha, até na outra pontinha. Ó, fiz o ponto baixo aqui dentro do espaço. Fiz as 18 correntes. E um ponto baixo bem aqui na pontinha, olha. Corto. Aqui eu posso puxar. Ó, só vou puxar aqui. Pode fazer também para passar a sobra dentro da, da argolinha. Dar uma boa apertada, viu? Aí eu venho passando a sobra aqui, olha. Na parte de baixo aqui, olha. Olha aí. Passo ela para lá. Passo ela para cá. Venho passando aqui pelos pontos, olha. Olha aí. Chegando aqui, vou parar lá atrás, olha. Aqui atrás não tem lado, né? Para você usar também. O ponto fica. Você vai saber o lado pela franja, né? Porque aqui vai ficar o ponto baixo pro lado direito do trabalho, né? Olha. O ponto baixo, olha. Fica aqui pro lado direito dele, né? Aqui é o avesso, né? Então, aqui eu vou fazer o um nozinho, tá? Abro aqui essa sobra em duas partes. Pego apenas uma parte que eu abri. Passo aqui num pontinho. Opa, peraí. Enrosquei aqui. Aí e aqui eu faço o nó. Ó, Um nozinho, não aperte muito, senão ele repuxa. Aqui onde você passou o fio. Fazer dois nozinhos. Aí eu junto aqui as duas partes, passo mais um pouco e faço outro nó, tá? Agora eu venho passando aqui, olha, aqui na parte de trás, ó, venho passando as duas partes aqui e o nozinho você dá uma puxadinha aqui que ele entra embaixo da trama, aqui ó, olha lá. Então, abro o fio novamente, faço o outro nó e posso cortar. Já fiz o nozinho aqui e já cortei, e agora eu vou repetir as franjas aqui deste outro lado, tá? Fazer aqui o um nozinho na agulha. Coloco aqui bem na pontinha, olha. E vou repetir aqui as 18 correntes, tá? Essa sobra aqui, olha, eu posso até esconder junto aqui conforme for fazendo as correntinhas, olha. Um, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. E prendo com ponto baixo no próximo espaço e repito o mesmo processo, tá? Essa pontinha aqui posso cortar. Aí, então trabalho deste outro lado as franjas igual eu trabalhei ali do lado anterior. Chegando aqui no finalzinho desse outro lado, olha, fiz o ponto baixo aqui dentro do espaço. Agora faço o ponto baixo aqui, ó, nesse meio, entre um espação e outro. Faço as 18 correntes, prendo aqui, 18, prendo na pontinha igual prendi do outro lado. E faço a remate também, eu fiz igual do, do lado anterior. Já arrematei, já cortei então do outro lado. Olha que lindo que ficou! Um tapete também fica maravilhoso aqui, viu? Já coloquei uma etiqueta aqui, olha. Quem faz a etiqueta para mim é a Samira Begnalha, tá? Faz uma visita aí no perfil, arroba Samira para você ver todas as etiquetas que a Samira tem. É uma mais linda que a outra. Eu espero que você tenha gostado deste passo a passo. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal Marcelo Nunes Crochê e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Um grande beijo e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!